Lili e sua turma. Episódio de hoje: Guto e os animais da floresta. Em meio à exuberante floresta amazônica, onde vivem Lili, a onça destemida, Tati, a capivara inteligente, e Dudu, o tucano colorido, mais uma emocionante aventura está por acontecer. Um dia, enquanto exploravam a floresta, Dudu avistou um vilarejo que surgira recentemente entre as árvores. Curioso, ele chamou Tati e Lili para olharem mais de perto, mas o que viram os deixou chocados. Um garotinho, chamado Mudo, estava aqui irritado, jogando pedras nos passarinhos e lixo no rio. Lili, Tati e Dudu ficaram perplexos com tamanha falta de respeito pela natureza. Determinados a fazer uma diferença, decidiram se aproximar de Guto e mostrar a ele a importância de cuidar da floresta e amar a natureza. Com paciência e carinho, Lili e sua turma explicaram a Guto que o rio, assim como todas as criaturas da floresta, são importantes para o equilíbrio do ecossistema. Guto, inicialmente desconfiado, encarou os animais com curiosidade, junto a um pouco de receio, mas logo começou a enxergá-los com mais respeito e até fazer novas amizades. Tati, com sua sagacidade e inteligência, mostrou a Guto como encontrar comida e água limpa na floresta, destacando a importância da preservação desses recursos para todas as formas de vida que dependem deles. Lili, com sua voz suave e poderosa, começou a contar a história da floresta e como cada criatura desempenha um papel vital no equilíbrio do ecossistema. Ela explicou como as onças e outros animais caçadores como ela ajudam a controlar a população de outras espécies, garantindo que a vida na floresta siga seu curso natural. Aqui, Guto, sem pedir ou avisar, tentou pegar um pouco do delicioso mel das abelhas, mas aprendeu que devemos respeitar a tudo e todos na natureza. Tiveram que sair correndo e se jogar no rio, mas acabou sendo até divertido. E quando bateu aquela fominha, Lili levou Guto para se deliciar com as frutas da floresta. Guto acordou feliz e com a corda toda. Ele ficou encantado em conhecer a Dona Anta e ficou sabendo que ela é o maior mamífero terrestre da Amazônia. Aqui, Guto observa como o tamanduá come formigas e cupins. Guto adorou conhecer o tatu, ajudou até a fazer um buraco e ainda ganhou uma carona. E graças a Dudu e outro amigo pássaro, Guto conseguiu ver a floresta de cima e ficou maravilhado com seu tamanho e beleza. Guto começou a entender que na floresta, assim como em uma orquestra, todos os instrumentos, como os animais, os insetos, os pássaros e os rios, precisam trabalhar juntos em harmonia para que tudo funcione perfeitamente. E sem perceber, cada vez mais, Guto estava interagindo, respeitando e gostando da mata, dos rios e de todos os seres que nela habitam. Oh, coração tocado pela sabedoria dos animais, Guto sentiu uma mudança dentro de si. Prometeu mudar seus hábitos e se comprometeu a fazer a sua parte na preservação da floresta e de todas as suas maravilhas. Então, levaram Guto para casa
e com os corações cheios de esperança, sabiam que, assim como ele, todos os humanos um dia poderão aprender como é importante que todos nós cuidemos da natureza, respeitando os animais, as plantas, os insetos, os pássaros e os rios. Guto se tornou um defensor dedicado da natureza, inspirando outros moradores do vilarejo a se juntarem a ele na preservação da floresta. Lili, Tati e Dudu ficaram orgulhosos de ver como sua amizade e ensinamentos haviam feito a diferença na vida de Guto e de toda a comunidade. Até a próxima aventura, amiguinhos. Ah, e não esqueça de dar aquela força, clicando no joinha e se inscrevendo no nosso canal para não ficar por fora das novas aventuras de Lili e sua turma, além de participar de muitos joguinhos legais.